Você viu, galerinha, o raio que eu consegui pegar? Capturei o estrondo e a luz do raio. Gostaria de pedir um favor para vocês, galerinha. Curta, comenta, compartilha, deixa aquele like maroto. Ative o sininho para receber a notificação. Que é Viva Filmmaker no YouTube. E siga também nas minhas redes sociais, que é Brother do Viva Cantigani, Facebook, Pinterest, Twitter, Instagram. Meu WhatsApp, é o 15998-87-35. Viu o raio? Está chovendo forte aqui na Vila Regina e Itaquera. Olha o raio, olha o raio. Olha o barulho. Viu o barulho? Agora são exatamente 15 para as 3 horas da tarde. Hoje é domingo. Hoje é dia 10/1/2021. Aí, ó, chovendo forte na Vila Regina. Vamos ver se vai pegar aí a chuva. Pera aí que eu vou tentar dar o zoom. Eu tô gravando com uma Canon Power Shot. Vamos ver se vai pegar aí. Power Shot. Opa, ó, outro raio, outro raio. Gravando no canal Porsche Stabilizer, uma pancake, uma pequenininha. Nossa. Vou tentar. Olha o raio, olha o raio, olha o raio. Raio de trovões na Vila Regina, Itaquera, São Paulo. Vou tentar pegar um raio aqui, hein, galera. No vídeo anterior eu mostrei a chuva para vocês aqui na Vila Regina Itaquera. Opa, agora eu vou mostrar o raios, quando tiver raios. Vou mostrar desse lado aqui agora. Tá vendo, ó, como tá o céu. Ali é a Avenida Deca Balcante, aqui também. É o lado par, lado ímpar, uma coisa assim. Aqui é Vila Itaquera, Zona Leste. Minha querida, aqui é minha quebrada, minha querida ZL. Tá carregando.